Olá pessoal, tudo bem? Como prometido, estou aqui agora com uma novidade para vocês. Estou lançando a minha escola de gastronomia, Gastronomy Boss. Pois é, bom, no início eu vou começar com decoração de bolos. Então, estamos aqui, eu vou passar uma receita. Essa receita é para vocês, uma receita ótima, muito legal. É um, assim, uma chamadinha para vocês irem lá para minha escola, dar uma olhadinha lá no meu site. Só tem ainda um detalhe, não foi inaugurada ainda, tá? Esperem mais um momentinho, espera só um pouquinho, daqui a algum tempinho eu vou estar falando para vocês a data exata que vai estar inaugurando. Para mim é uma honra ter vocês junto comigo e muita gente tem pedido muitas receitas, quando que eu vou estar lançando a minha escola. Pronto, tá aí, tá chegando, não lançou ainda, espera só um pouquinho, mas para mostrar para vocês o que eu posso estar oferecendo também na nossa escola, começando, claro, com decoração de bolos. Eu vou mostrar, vou passar uma receita para vocês hoje, que é um creme de confeiteiro. É um creme à base de manteiga ou margarina, gordura vegetal, açúcar de confeiteiro, e a partir deste creme nós vamos fazer o glacê mármore. Então muitos alunos têm me pedido o glacê mármore, uma receita legal do glacê. Vou estar passando para vocês todas as dicas, e é assim que eu vou tratar vocês lá na minha escola. Vocês podem vir comigo, pode ficar tranquilos que eu vou estar demonstrando e passando para vocês todos os detalhes, ok? Mas vamos iniciar então a nossa receita. Eu queria que vocês anotassem primeiro todos os ingredientes, certo? Tem várias etapas, eu vou fazer bem certinho, bem tranquilo. Vou tentar não atropelar as coisas, porque estou chegando agora também. A câmera ainda não tenho assim uma certa intimidade com ela, mas vamos lá, vamos conversando. Primeira coisa, vamos fazer o nosso glacê de confeiteiro, certo? Então, vou passar aqui uma receita, eu tenho que olhar na minha colinha e vocês vão anotar aí. Então, vocês vão precisar de 250 gramas de gordura vegetal. Então, deixa eu falar um pouquinho sobre a gordura vegetal. É muito importante que seja uma gordura boa. O que que se diz uma gordura boa? Uma gordura que, quando vocês vão lá no mercado, vocês toquem nela, ela não esteja líquida. Tem que ser uma gordura bem firme, ok? Uma gordura de boa qualidade, vamos dizer assim. Então, 250 gramas de gordura vegetal, 250 gramas de margarina ou manteiga. Eu prefiro margarina porque por ela ser mais leve, ela não vai ficar um sabor muito acentuado da manteiga. Então, uma margarina sem sal, 250 gramas, ok? Vamos precisar também de leite condensado, 200 gramas de leite condensado, 500 gramas de açúcar de confeiteiro, porém, muito detalhe agora, esse açúcar de confeiteiro só pode ser o açúcar de confeiteiro da União. É o açúcar, é aquele que vem em 500 gramas, açúcar de confeiteiro União. Por que tem que ser justamente esse açúcar? Por ele não conter amido, então ele não contém amido na composição dele. É muito importante, não pode conter amido na composição do açúcar de confeiteiro, certo? Porque o glacê mármore, ele nasce do glacê gordura, e se nós colocarmos algum açúcar que contém amido, vai dar problema lá no glacê mármore. Se for para utilizar somente o glacê de confeiteiro, tudo bem, não tem problema nenhum. Mas nós já estamos fazendo uma base para o glacê mármore, então somente esse açúcar de confeiteiro da União. Então, 500 gramas de açúcar de confeiteiro da União. Nós vamos colocar um pó saborizante,
é um pó para sorvete no sabor de coco. Tem que ser coco ou nata para ficar bem branquinho, certo? Então vamos precisar de 50 gramas de pó saborizante, sabor coco ou nata. E o suco de um limão. Se o limão for grande, um limão. Se for pequeno, dois limões, ok? E agora nós vamos iniciar da seguinte forma. Vamos pegar a nossa batedeira e colocar a manteiga. A manteiga ela pode estar gelada, certo? Manteiga, vamos colocar ela gelada na nossa batedeira. Deixa eu só organizar um pouquinho aqui para ficar mais fácil para visualizar. E agora nós vamos colocar também a nossa gordura vegetal. A gordura vegetal não pode estar gelada, porque quando ela fica na geladeira, ela fica muito firme. Se eu deixar ela na geladeira e for bater aqui junto com a manteiga, ela não vai se dissolver, vai ficar bolinhas, pelotinhas. Por mais que eu bata, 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 ela vai continuar, porque ela é muito dura. Então, a manteiga ou margarina em gelada, de preferência margarina gelada, mas a gordura vegetal em temperatura ambiente. E vamos colocar também o leite condensado junto. Vamos levar a nossa batedeira e vamos bater até ficar um creme fofo. Ele vai ficar bem aerado e branquinho. Então, nós vamos colocar aqui e vou batendo, vou parando, vou mexendo e assim vamos fazendo aos poucos, ok? Vamos bater um pouquinho, vai fazer um barulhinho, mas fica no aguardo aí só um pouquinho. Vou parando e vou mexendo na lateral, porque ele fica todo grudado. Então, tem que mexer bem na lateral. Bater mais um pouquinho. Mais um pouquinho na lateral aqui. Tá quase chegando no ponto. Vocês aí em casa, bate bem, mexe bem por todos os lados, para não ficar nenhuma pelotinha. Ok, vocês podem bater mais um pouquinho, tá bom? Eu vou já acelerar o processo, mas olha, tá um creme já bem espumoso, bem branquinho, tá bem clarinho. O creme já está no ponto correto. Bom, o que que eu coloquei aqui? Novamente, eu coloquei a manteiga, coloquei também o leite condensado e a gordura vegetal. O que que sobrou? Sobrou o nosso açúcar de confeiteiro. Sobrou o nosso pó saborizante e o nosso limão. Então, o pó saborizante eu posso até colocar aqui para bater junto com a manteiga e deixar somente o açúcar de confeiteiro e o limão para colocar na sequência. Então, eu vou bater mais um pouquinho e vou acrescentar o pó saborizante de sabor coco, ok? Muito bem, deixa eu mexer um pouquinho aqui na lateral. E agora, o que que eu vou fazer na segunda etapa? Eu vou misturar o meu suco de limão com esse glaçúcar. Eu não posso colocar tudo aqui, senão pode desandar. Então, eu vou misturar aqui. Vou mexer. E quando isso aqui estiver todo misturado, eu vou acrescentando ao meu creme e batendo. Então, ó, mexi, não precisa se preocupar que vai ficar cheio de bolinha, cheio de pelotinha. Só misturei. Agora, eu vou ligar novamente a minha batedeira. Conforme vai batendo esse creme, eu vou acrescentando esse açúcar e o limão na batedeira. E deixa bater bem, aí sim, para incorporar, ele vai crescer, tá? Vai ficar bem gostoso. Vamos lá. Colocando aos poucos.
bom. Vamos bater bem. Bom, pode continuar batendo, bate melhor, deixa bater bem, ele vai ficar um glacê, olha, super firme. Quanto mais vocês baterem, mais firme ele fica. Mas eu já vou parar aqui pra gente continuar o nosso processo. Deixa eu só movimentar bem ele e mostrar, olha que glacê, uma delícia, muito gostoso, já dá pra decorar um bolo com esse glacê. Por que eu estou iniciando com o glacê gordura? Porque o glacê mármore, como eu disse, nasce do glacê gordura. E depois que eu trabalhar com o glacê mármore em cima do bolo, ele só aceita o glacê gordura em cima dele. Então, é muito importante iniciar com ele. Eu vou iniciar agora fazendo o nosso glacê mármore. Então, o que, que eu vou fazer? Novamente, eu vou pegar aqui uma porção, pode ser assim, duas xícaras de glacê gordura. Vou colocar uma quantidade do glacê gordura dentro da minha vasilha. E vou mais 500 gramas de açúcar de confeiteiro. Novamente, o açúcar de confeiteiro da União, porque não contém amido na sua composição. Então, eu vou fazer uma quantidade de glacê mármore para vocês verem o ponto. Eu peguei aqui uma porção do glacê gordura, eu não preciso necessariamente fazer toda aquela quantidade de glacê gordura. Eu vou só agora começar a misturar o nosso açúcar de confeiteiro. Eu vou começar a colocar o açúcar de confeiteiro aos poucos e mexendo inicialmente com a espátula. Então eu vou aqui colocando e mexendo sem ficar fazendo muito movimento. Depois, ó, eu começo já a colocar a minha mão. Então esse agora é o glacê mármore. Então nós já fizemos o glacê gordura e agora nós estamos iniciando o glacê mármore. Bom, já incorporou um pouco, ele ainda está muito mole, ó, muito mole ainda. Então, eu vou colocar mais um pouco de açúcar de confeiteiro. Mais um pouquinho, vou mexendo, ó. Sempre por fora, procura não colocar muito a espátula por dentro, fazendo movimentos assim circulares. Sempre por fora, ó, ele vai incorporando o açúcar. E aí evita de ficar com excesso de açúcar também. Se a gente colocar muito açúcar no glacê mármore, ele depois ele fica rachando. Então a gente tem que ter o cuidado de apenas secar por fora. Olha. Agora eu vou começar a mostrar o ponto correto. Quando que está certo na hora de parar de colocar o açúcar de confeiteiro. Então veja bem, ó. Eu vou fechar a minha mão e vou colocar aqui dentro. Se grudar muito glacê aqui, é porque ainda está mole. Ó, grudou. Então, quando está no ponto certo? Quando eu fizer isso, tirar a minha mão e o glacê não vai mais grudar nos meus dedos, ok? Então, eu vou continuar colocando o açúcar de confeiteiro. Mais um pouco por cima. E continuo mexendo por fora, ó. Rodando por fora. Continuo aqui. Já percebo que já tá bem mais sequinho. Olha. Vou rodando. Agora eu já vou conseguir ver fazer o teste novamente para ver como está. Deixa eu limpar aqui minha mão, vou fazer com essa daqui, vamos lá, ó, já começou a secar. Então, eu preciso colocar mais um pouquinho, ó, já diminuiu bastante. Só mais um pouquinho. E agora, mexo novamente por fora, ó, sempre por fora.
E vamos ver se já deu ponto. Eu não quero deixar ele num ponto muito firme, como eu disse, porque o excesso de açúcar faz com que o glacê mármore rache. Então, agora vamos ver como ele está. Vamos ver aqui. Bem menos, olha, que já está num ponto muito bom para mim fazer o alisamento em cima do meu bolo. Vamos ver aqui. Cabe mais um pouquinho ainda. Acho que vai todo esse açuquinho aqui certinho. 500 gramas a mais de açúcar de confeiteiro. Nós colocamos 500 gramas no glacê gordura e agora mais 500 gramas no glacê mármore. Então vamos lá. E qual foi a quantidade de glacê gordura? 2 xícaras. Eu peguei 2 xícaras de glacê gordura e coloquei. Olha, agora eu consigo até, ó, movimentar com a minha mão, ó. E coloquei mais 500 gramas de glacê mármore. Ó, já consigo movimentar fazendo aqui, ó, uma bolinha. Ele não pode ficar totalmente seco, mas já consigo pegar ele na mão, ó. Ó, que legal. Agora sim, ó, se eu fizer isso aqui, ó, limpo. Ó, esse é o ponto correto do glacê mármore. Ele está úmido por dentro, por isso que a gente não pode ficar mexendo, mexendo, mexendo por dentro. Porque dentro ele fica úmido, mas pro lado de fora, ó, sequinho. Então, esse é o ponto correto do glacê mármore. E depois, numa próxima aula, eu ensino como utilizar o glacê mármore, ok? Então, terminamos aqui a nossa aula. Só dando uma recapitulada, nós trabalhamos fazendo o glacê gordura e na sequência eu ensinei o ponto do glacê mármore, como fazer ele. Para que serve o glacê mármore? Muitas pessoas, como eu disse, não gostam da pasta americana. Então, é uma opção para vocês estarem fazendo um bolo liso, um bolo perfeito, bem lisinho, que dá para deixar ele parecido com uma pasta americana, um sabor muito gostoso, bem saboroso. E trabalhar com um glacê de confeiteiro em cima dele. Num próximo vídeo eu mostro para vocês como vocês vão colocar o glacê mármore em cima do bolo, ok? Bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado dessa aula. É apenas uma demonstração do que a gente vai estar passando para vocês também na nossa escola. E vem muita coisa por aí, vem muita novidade e eu espero que vocês estejam, como eu, bastante ansiosos também, porque eu estou muito ansiosa para iniciar essa escola e para passar para vocês todo o meu conhecimento. Não são muitos, mas o que eu puder, eu vou passar para vocês. Eu espero vocês junto comigo aqui no Gastronomy Boss. Sejam bem-vindos!